Uma recomendação coloca em risco a boemia aqui na capital baiana. O Ministério Público do Estado pede a retirada de mesas e cadeiras que estejam ocupando vias públicas. A pergunta agora é quais são os bairros citados e qual o prazo para fiscalizar esses estabelecimentos. Boa noite, Lícia Fontenelle. Pois é, Pablo, boa noite para você, boa noite a todos. Olha, pelo menos 6 bairros foram citados. A gente traz esses bairros que são Saúde, Barra, Bonfim, Castelo Branco, Liberdade e 2 de Julho. E o prazo, né, são de 60 dias, prevendo essas medidas aí de fiscalização constantes para garantir a acessibilidade e mobilidade da população. O Ministério Público, né, fez essa recomendação para que a Prefeitura, né, tenha uma atuação mais constante em relação às áreas comerciais da cidade, né, que faça uma fiscalização em relação à cadeia, né, a mesas que são muitas vezes colocadas nos logradouros públicos e acabam atrapalhando a acessibilidade, né, a movimentação dos pedestres e também dos carros na cidade. Por isso, foi recomendado, né, que haja essa fiscalização mais contínua pelos próximos 60 dias. Em nota, a Secretaria Municipal de Ordem Pública informou que já realiza fiscalizações constantes, né, nos logradouros públicos de Salvador e que visa assegurar a mobilidade e o respeito às normas de ocupação do espaço urbano. A CEMOB ainda ressaltou que essas ações fazem parte da rotina de ordenamento da cidade. Pablo, a gente volta com você.